Essa daqui, pessoal, podemos dizer que é uma ideia minha, que eu não tinha visto ainda dessa forma aqui, né? Já vi de outras formas. A gente tem que utilizar, né, o que a gente tem na propriedade para fazer algum serviço. Isso daqui, vocês vão entender no decorrer do vídeo para que que serve, né? Mas eu gostaria que vocês percebessem, né, o material que eu estou utilizando para fazer isso, uma mangueira de meia, e o espaçamento que tem nesse coxo, né, para encaber a cabeça de uma ovelha. Eu acho que para quem é criador já sabe o que eu estou falando. O que acontece, pessoal? Eu poderia fazer com outros materiais, né? Mas primeiramente eu quero mostrar para vocês como que eu estou fazendo. Daqui a pouquinho eu volto com vocês para estar mostrando e falando o porquê eu estou fazendo isso. Para quem não me conhece, me chamo Diego, né? Trabalho já há mais de 5 anos com a criação de ovelhas, e aqui nesse canal você encontra conteúdos que vão te ajudar de alguma forma. Então, se você puder se inscrever no nosso canal, né, é importante demais fazer um comentário e também passar a acompanhar os vídeos que mostram nosso dia a dia, a realidade com a criação de ovelhas. Muitos não entenderam o porquê, né, que eu fiz esse armenga, que eu posso dizer, né, essa engenharia para essas ovelhas aqui, né, e também serve para marrã. Vou explicar agora o motivo por que eu fiz isso. A primeira coisa a ser observada é que a largura do coxo aqui, ó, da entrada da cabeça do bicho, ela tem aproximadamente 40 centímetros de comprimento e um 18 de largura. O que que acontece aqui? A ovelha e a marrã, principalmente algumas ovelhas malandras, ela não sacia em só colocar a cabeça, mas sim o tronco inteiro. Então eu estava colocando as duas mãos dentro do coxo, as mãos que estão aqui no chão, contaminadas com as próprias fezes, e jogando as fezes aqui dentro do coxo, e consequentemente adoecendo os bichos, né? Para evitar esse problema, eu poderia muito bem, né, se eu tivesse as ripas aqui, colocar uma ripa, igualmente já fiz ali fora, resolveria o problema, né? Mas a gente tem que trabalhar com o que tem, né? Na maioria das vezes. Então eu pensei, repensei, pensei, repensei, falei, como que eu vou resolver isso da forma mais barata e eficiente, né? Que é o importante. E a forma mais barata e eficiente que eu consegui foi através dessas mangueiras. Mangueiras de meia, tá vendo? Eu apenas marrei nas pontas, apenas marrei, coloquei um a dois pregos, que é aqueles pregos pequenininhos, e preguei, e um sim, um não, eu ainda amarrei um arame para ficar mais reforçado. Coloquei no meio, tá vendo? Só ficou aqui 20 centímetros de largura para o animal colocar a cabeça e não colocar mais os troncos, como vocês observam, e contaminar essa alimentação. As mangueiras, eu tenho muita mangueira aqui, muita mangueira velha, ressecada, aquele negócio todo. Então eu peguei uma mangueira que não estava mais sendo reutilizada aqui na fazenda, né? Muito furada, muito debilitada, e aproveitei para fazer esse procedimento aqui, né? Que agora ficou muito útil, e os animais, né, não estão, vocês percebem, ó, nenhum animal está colocando mais o tronco aqui desse lado de cá, né? Vocês percebem que o problema foi resolvido, que é o importante, né? É resolver o problema, viu? Aí, ó, vendo? Aí eu estiquei, né, um do outro, como vocês acompanharam no começo, no vídeo aqui. E ficou maravilhoso, né, essa questão aqui, ó. Porque se deixar o coxo aberto, infelizmente acontece. Não são todos animais, mas boa parte, né? Até mesmo por briga de espaços. Quando eu encho o coxo aqui e tem muito animal, atendo com o animal, né, para proteger o espaço que ele tá comendo ali. Coloque todo o tronco para não colocar nem outra cabeça mais. E também estava tendo um problema de dois animais, né, colocar a cabeça no mesmo coxo, um em cima e um embaixo. Então aqui eu resolvi parar bem, porque se colocar por cima aqui, não vai ter problema de enganchar, né, esse animal aqui no coxo, e até mesmo levar à morte, certo? Então é isso aí. Quem gostou do conteúdo, curta, compartilha. Quem gostou aí, se inscreva no nosso canal e curta mais para você estar recebendo mais vídeo por aqui. Também vai no Instagram, Diego Rosa Oficial, para você estar por dentro de todos os novos vídeos. Um grande abraço.